Tumulto, música alta, bebedeira e muita aglomeração. É o resultado do muvucão que vem acontecendo nos finais de semana aqui no bairro de Bomba do Emetério, na zona norte do Recife, que vem tirando o sono e o sossego de muitos moradores. É um absurdo, é sexta, sábado e domingo, ninguém tá conseguindo dormir aqui. É de manhã, ninguém aguenta não, é menina de 13, de 12. E fica dando aqueles estrondos, uns pipocos danados, acelerando demais. A desordem é generalizada. São 3 dias de bagunça. Sexta, sábado e domingo fecham a rua na cara de pau. Uma verdadeira baderna. Quero saber como é que um trabalhador, pai de família, que mora aqui vai conseguir trabalhar no outro dia sem conseguir dormir a noite inteira. Me diga, crianças pequenas e pessoas idosas que precisam descansar. E isso não é de hoje. Lembro que quando eu era vereador do Recife, denunciei essa mesma situação há 2 anos e agora volta a acontecer. É terra sem lei, é. Como deputado estadual, vou apresentar um requerimento na Assembleia Legislativa solicitando policiamento ostensivo aqui no local para que providências sejam adotadas e a população possa ter paz. Os moradores de Bomba do Emetério não merecem isso e não podem continuar convivendo com esse descaso.